Dinâmica da semana babado, a prova do líder tá rendendo, teve treta na madrugada, vem comigo, eu vou te contar todos os detalhes e muito mais. Agora pega a pipoca, porque tá babado. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal Já Contei. Cheguei chegando com mais um vídeo babadeiro recheado de muita informação. Tudo que tá rolando dentro e fora da casa mais vigiada do Brasil, você vai ficar sabendo agora. Afinal de contas, é aqui no Já Contei que você tem a cobertura completa do BBB 23, a maior cobertura da internet. Então já vem e deixa seu like porque ele é super importante, fechou? Pois muito que bem, deixa eu já chegar te contando como vai ser a dinâmica dessa semana, tá? A prova do líder tá acontecendo, começou ontem à noite, todo mundo jogou. Só que o vencedor dessa rodada vai vetar alguém da próxima prova do líder, tá? Quem vencer aí essa prova que tá rolando. O poder Coringa vai ser amanhã, dia 1º, e vai ser o poder real valendo uma imunidade. Quem comprar vai ter direito a uma imunidade. E a prova do anjo também vai ser, né, no dia 1º, e vai ser uma disputa em duplas. A formação de paredão vai ser um paredão quádruplo. E como é que vai ser, tá? O poder Coringa... quem comprou tá imune. A dupla de anjos vai imunizar uma pessoa. O líder vai indicar. A casa vai votar. Cada jogador vai votar em duas pessoas. Os dois mais votados estão no paredão. Restam dois. O primeiro e o segundo emparedados pela casa vão dar uma imunidade relâmpago cada. Os dois que restarem estão no paredão. E aí, minha, a gente tem a prova do bate-volta, né, se salve e tal, e a gente tem aí o paredão quádruplo. E foi confirmado também porque dessa vez o voto no paredão quádruplo é pra ficar. Ou seja, de uma vez por todas, Boninho ativou o modo freestyle do BBB 23. É isso. Pois muito que bem, tá? Daí eles foram fazer a prova do líder vestidos de maquininha Tom, né? O importante é que eles mantenham o botão acionado. Quem deixar de acionar o botão vai estar eliminado, tá? Na prova, só pode uma pessoa por vez ser eliminada ali. Mesmo que duas pessoas parem de apertar o botão ao mesmo tempo, porque daí o sistema vai identificar quem soltou primeiro, tá? Então é uma pessoa por vez só. E pra dificultar, várias coisas acontecem durante a prova, tá? Tem o negócio ali que fica andando, fumaça, ventilador, aquela coisa toda. A plataforma pode parar, mas não significa que a prova tá em pausa, tá? Significa só que a plataforma parou de girar. Se eles ainda estiverem disputando até o ao vivo de hoje, vai ter uma rodada de desempate que vai contar com a habilidade de arremesso de quem sobrou por lá. Pois bem, com 17 minutos de prova, a Marvela foi eliminada. Ah, Marvela é... o que eu vou te dizer? Que Marvela é Marvela, né? É a Marvela. Foi eliminada. E na sequência foi quem? Quem que foi na sequência? Ah, Amanda. Foi eliminada. Com o cronômetro já parado, a Amanda foi trocar de mão e acabou, né, deixando de acionar o botão, por isso que ela também foi eliminada logo na sequência. Então a Marvel ficou 17 minutos na disputa e a Amanda ficou 18 minutos. A Amanda ficou indignada, tá? E ela, meu irmão, por que eu não olhei aquele cronômetro? Ela tava pistolada. Ela ainda disse, era meu sonho ganhar uma prova de resistência no BBB, cara. Deu ruim pra nós. E a Marvel, as lascadas. E a Amanda, nossa, torce tanto pra ser de resistência, olha o que que deu. Bom, só que daí a prova mal começou e eles já começaram a brigar. Por quê? Porque esse é o clima que a gente ama. É esse o clima de falta de harmonia que a gente quer num BBB. E aí a Bruna tava cantando, começou a cantar. A Larissa tava cantando também. E aí o Nicásio tava prometendo dar um grito pra assustar o pessoal. E aí o Nicásio falou assim pra Domitila, olha, se ouvir a minha voz gritando, não tira a mão, fica atenta. E a Domitila, eu vou tentar. E ele, não, eu vou fazer quando tiver todo mundo em silêncio. Não vai ser agora, vai ser bem depois, tá? Vai estar bem em silêncio e eu vou dar um grito. Quando virar pra cá, vou dar um grito no ouvido da Bruna. E aí, ele falou isso e a Bruna tava cantando. Bruna cantando, Adele puxando 500 mil músicas. E aí a Domitila começou, disse assim, meu Deus, Bruna, tem certeza que quer tentar a carreira de cantora? Tá me dando dor de cabeça. E a Bruna tava cantando alto e muito exatamente pra incomodar os adversários, né? E aí a Bruna cantou, mas aí o problema não é meu. Ela falou, mas aí o problema não é meu. E aí a Domitila pediu pra Aline cantar no lugar da Bruna, né? E aí a Bruna começou a cantar cada vez mais alto, cada vez mais alto. E a Larissa se incomodou porque achou, né, essa questão aí da Domitila questionar a Bruna se querer seguir a carreira, ela não gostou nem um pouco. E aí a Larissa falou assim pra Aline, né? Falar que tem certeza que quer seguir a carreira. E a Aline, ela falou, e a Larissa, até o que a menina quer seguir ou não quer, quer seguir, ela tá questionando, que coisa feia. E a Aline, meu Deus, e a Larissa, eu tô te falando quando ela tava cantando bem certinho ainda. Aí a Domitila tava... meio que rindo, a Aline e a Bruna seguiam aos berros, cantando a ser errada, e aí a Larissa ainda disse, pode cantar, já usaram estratégias bem piores,
E a Aline, vai, Bruna, do fundo do coração, vai! E aí as três se juntaram e começaram a gritar. E a Aline, muito bom. E a Bruna, olha, se eu tenho um plano, ele tá sendo atingido. E aí a Bruna continuou gritando, a Larissa seguiu defendendo a sua best, porque best, que é best, defende a sua best. E ela disse assim, ó, vocês viram que a Domitila falou? Ela tem certeza que quer seguir a carreira de cantora? Vocês viram? Até o que a menina tá querendo seguir, ela tá questionando. Aí você pensa, tá, mas daí isso aí parou logo. Que nada, meus anjos. Negócios continuaram lá se alfinetando. E a Aline canta, mostra como a sua voz é linda, a sua voz é linda. E a Bruna, obrigada, mami. E a Larissa, isso, canta, canta direitinho, canta certinho, que nem tu tava cantando no começo. E aí a Bruna ainda falou assim pra Aline, né? Ô, mami, lembra que eu te falei no quarto? E a Aline, acho que sim, acho que lembro do que você tá falando. Bom, daí tava um pouco de silêncio. E aí, do nada, o Nicásio, ah! Grita. A Bruna deu uma olhada, mas não funcionou. E ele só jogou o cabelinho. Não deu muito certo dele, tá? Bom, daí as meninas começaram a brincar com o Black. E a história vai escalando. E aí começa, de fato, o grande assunto e a grande treta da madrugada. Como foi, tá? As meninas estavam brincando com a maquininha que o Black tava vestindo, que tava folgada. Mas ele não deu muita confiança para elas, não, tá? A Larissa disse assim: Black, devia ter pedido uma maquininha menor, mais apertadinha. Aí o Ricardo e as meninas riram, por causa que lembra que ele foi lá no confessionário e pediu o pijama mais apertadinho? Então. Aí a Bruna falou assim: ó, Black, você é uma máquina. E a Aline, ele não tá achando graça. E a Aline, não, é que. Ah, e a Bruna, não, é que ele tá de poucas, tipo, poucas ideias, sabe? Aí a Larissa, é brincadeira, Black, não fica triste com a gente, é uma brincadeira. E aí começaram as alfinetadas, porque o Black disse assim: eu tô focado, Larinha. E ela, é, fica focado, porque se outra pessoa ganhar, te coloca no paredão, já tá declarado. E aí o Black e o fumo entrando. É claro que elas estavam falando do Alface, né? E aí o Alface se dá conta e fala: tem coisa que pode mudar, Lari. E a Larissa, ué? Tava falando pra gente hoje à tarde no Big Fone, já mudou? Tá bom. E o Ricardo, o jogo é dinâmico, faz teu game. E a Larissa, eu tô fazendo, meu filho, desde que eu entrei aqui. Aí a Bruna falou que ela não bebeu um copo de água, daí o Ricardo disse que viu ela bebendo, ela disse que não bebeu, e aí ele disse que ela tá fazendo uma resistência, né, de atividade física sem se hidratar, que seria um perigo pra fisiologia. E ela, será? Não bebi ontem. E você tá mais desidratado que eu, porque virou shot. E a Aline, teu fígado tá desidratado. E a Bruna, meu amor, eu sou uma mulher desértica. Eu não preciso de água. E o Ricardo, ah, é um cacto. Entendi. Aí a Bruna falou, as coisas que esse corpo aqui já aguentou. Bom, daí as meninas falaram um lance. E aí o Black quis saber mais, né? Porque como é que o Black não vai pedir os detalhezinhos da fofoca, né? Aí o Black pediu para saber mais do que elas sabiam dessa conversa com o Alface. E aí é claro que o clima ficou tenso, né? O Black falou assim, ó, fala mais, Larinha, dessa conversa aí do Big Fone. Que tem de novidade aí? Fala mais. Alface, Alface. E o Alface respondeu, né? Uai, não falei que votava em você. Falei que o meu embate direto era contigo. E a Larissa não falou que votava nele. E o Alface, eu falei à noite que votava nele, mas no Big Fone não falei. Falei que votava nele. Falei que todo mundo tinha um alvo aqui e o meu era o Black. E a Larissa, eu não vou nem falar nada. E o Alface, eu falei que votava no Black? E a Bruna, você falou que tinha declarado seu embate, que não tinha como voltar atrás. E a Larissa, meio que sondando a gente para votar no Black também. Aí o Alface, por isso que eu falei que pode mudar, porque é dinâmico. E falei a mesma coisa para ele: dinâmica é dinâmica. Eu falei para ele na frente dele. E o Black confessou, né, confirmou que ele e o Ricardo já tinham conversado, tá? E essas tentativas de exposed, elas seguiram rolando. E eu já vou te falar o que que de fato o Alface falou, o que que rolou, tá? A Larissa disse no momento da festa que o Ricardo negou que o jogo pudesse mudar essa altura do jogo. E aí a Aline falou assim, ó, mas vocês dois, hein, que lindo, te coloco no paredão, tá bom. Aí o Ricardo, ué, mas eu voltei atrás até então? Tem coisas que podem mudar no jogo, depende da dinâmica. Aí a Aline falou: ué, mas tu mesmo falou que o jogo tá certo, que quem fez, fez. E o Ricardo, sim, mas o Tadeu falou que ainda dava pra movimentar. Aí a Larissa, tu falou pra mim que não dava. Na festa tu falou: ah, falta 20 e poucos dias e quem fez, fez. Quem falou que tinha como mudar fui eu, não foi tu, não. E ele, tudo bem, mas que dá pra mudar, tem coisa pra fazer ainda. E aí a Aline alfineta o Ricardo dizendo que ele tava criando um manual pro BBB. Aí, Aline, mas, né, fazer muito o quê na sua linha de raciocínio sobre esse lance de movimentar o jogo e tal? Ela provavelmente se doeu, porque sabe que é um pouquinho planta, né? Aí o Ricardo, muita coisa. E ela, muito o quê? Eu quero entender. E ele, é, pode ser várias coisas, entender o Big Fone, ir muito bem no jogo da discórdia, errar muito feio. São essas coisas que podem acontecer, tem várias possibilidades. Agora, ficar inerte é que é não fazer nada.
E a Aline, ah, é manual do BBB? Aí o Ricardo, a questão é ficar inerte, não fazendo nada e sendo planta. E aí a Aline começou a cantar. Mas o Ricardo e o Black aparentemente não ligaram para as farpas que trocaram, para essas tentativas de exposed, né? Tanto que eles, né, deram um soquinho na mãozinha assim. E aí o Black falou: "E facinho, tu me ama, né, negão? Fala a verdade." E o Alface: "Bate aqui, bate aqui." E o Black: "O que ia ser da minha vida sem mim aqui, né? Fala mais." E o Alface: "Poxa, você é louco?" Mas o que que aconteceu, tá? O Alface falou que se ele pegasse o líder, colocava o Black no paredão. Mas que se fosse do voto da casa, ele não ia votar no Black sozinho, porque não ia jogar o voto fora. E ele fala isso para as meninas. Então é por isso que nessa conversa ele nega o votar, porque ele não votava, ele indicaria. Então por isso que ele acaba negando, tá? E o lance de falar que foi sondar elas, esse tipo de coisa, aí é uma percepção, né, uma interpretação das próprias meninas. Vale lembrar que o Alface e o Black já falaram sobre isso e inclusive apareceu no finalzinho da edição de ontem, antes de começar a prova do líder. Antes de começar a prova do líder, o Alface fala na cara do Black tudo que ele falou ao longo do dia, que você já conferiu por aqui, tá? Pois bem, mas aí os lances da prova continuavam, tá? Porque a Bruna e a Larissa estavam cantando, fala bem, fala mal, mas fala de mim. Eu não tenho culpa se você não é feliz, eu entendo as recalcadas, quem me ofendeu. Se eu fosse elas, também queria ser eu. Bom, aí lá pelas 4 da manhã, a Larissa foi eliminada da prova. Na sequência, a Domitila começou, né, a ficar muito mal, chorou muito. Ela tava, né, com muita dor ali por causa do joelho, aquela coisa toda. E aí, ela chorou bastante e depois acabou sendo eliminada. Depois, a Sara também foi eliminada, tá? Aí as eliminações terminaram, o pessoal até por enquanto tava lá na prova. Daí as meninas foram pra casa. Na casa, quando a Domitila chega, a Amanda acordou pra ver quem tinha sido eliminado. E quando viu a Domitila, que tava muito mal ali, né, e tal, consolou ela e disse: "Ô, Domi." E a Domitila: "Ai, foi o meu joelho, a Amanda quer alguma coisa?" E ela: "Não, vou pedir no confessionário, obrigada." Bom, daí no quarto, a Marvila também deu suporte pra Domitila, abraçou ela, ficou lá com ela, aquela coisa toda. Mas assim, antes da Domitila chegar, porque daí a Larissa é eliminada, tem um tempo e só depois a Domitila é eliminada, né? Então antes da Domitila ser eliminada da prova, as meninas estavam sozinhas em casa, a Marvila tava dormindo. E aí na xepa elas estavam conversando. E aí a Larissa começou a contar pra Amanda que a Domitila criticou a voz da Bruna durante a prova. E aí a Amanda contou toda a história, tá? Ela contou em detalhes o que aconteceu, falando quanto era feio, quanto tinha sido feio ela fazer aquilo e tudo mais. Daí a Amanda também tava falando por ali que vai expor o que o Alface falou pro Black, né? Então vai contar pro Black tudo o que aconteceu. A Amanda ainda disse que o Alface tá se achando o dono do jogo e que ele tá usando o Black como soldado. Então ela disse que vai sim expor pro Black que o Alface disse que votava nele. E aí a Amanda disse assim, ó: "Eu ia falar bem assim pro Black, eu já tava ensaiada pra isso. Eu ia falar assim, ó: vou te fazer uma pergunta. O Alface tava combinando votos com vocês hoje à tarde, só me responde. Daí eu ia perguntar. Agora você pergunta pra ele se ele ia votar em você, porque ele falou pra mim e pra Bruna isso." Só que, como eu te disse, o próprio Black já sabe disso, né? Porque o Alface falou na cara dele, né? Essa questão dos votos, da indicação e tal, inclusive aparecendo na edição. E aí a Amanda disse assim, ó: "Eu ainda ia falar, Black, cuidado, porque pra mim o Alface tá se achando o dono do jogo. Ele tá usando o Black como soldado pra juntar voto, tu fica ligado." Bom, a Larissa seguiu duvidando do Alface, tá? E disse que ele não revelou antes pro Black que ia votar nele como líder. E aí ela disse assim, ó: "Eles estavam ali juntos conversando sobre o quê? Sobre votos. Tu acha que ele ia falar que ia votar no Black?" E aí a Larissa ainda disse que o Black e o Alface combinaram entre eles de levar esse assunto de votos na prova do líder só pra tentar pegar elas. Olha a fanfic. Olha! Aí ela disse assim, ó: "Não sei o que eles falaram de votar." E o Black falou: "Tô firme e forte." E a gente falou: "É mesmo? Fica mesmo, porque tem gente que quer te botar no paredão." Aí hoje à tarde, né, te falou que quer te colocar no paredão. Eu plantei a discórdia. Eu acho que eles combinaram de falar com a gente. Não sei se foi combinado pra gente votar no Black, mas do nada o Black falou: "Conte mais, Larissa." Né? Então a Larissa não tava acreditando muito nisso. E ela continuou duvidando do Alface e do Black. Ela disse que parecia que o Black sabia, mas não sabia. Que ficou meio estranho, porque ele ficou meio pensativo. E aí a Amanda reforça que vai chamar o Black pra contar tudo. Bom, aí elas foram dormir, se ajeitaram lá no quarto, no deserto, né? E aí lá no quarto,
Elas continuaram repercutindo essa história. A Larissa contou para Amanda que o próprio Black admitiu que o Alface já tinha conversado sobre votar nele. Então, assim, elas meio que... Elas sabem, sabe? Só que elas ficam repercutindo o assunto, tentando entender. E a Larissa, mas eu acho que ele falou pro Black. E a Amanda, ah, então falou. Então tá bom. Eu achei que tinha mudado ali, então ele falou. E a Larissa não tinha dado certeza, entende? Mas ele falou que votaria, eu acho. E a Amanda, tá, então beleza. Então eu retiro o que eu falei, porque eu achei que ele não tinha falado. E aí a Amanda ainda disse que vai falar com que o Black tá usando ele, né? Tá usando ele. A Larissa falou de novo pra Amanda que a Domitila falou da voz da Bruna, falou da profissão dela, tal. Então elas começaram a retomar esses assuntos e mesmo elas falando que o Black sabia e tal, elas continuaram, né, macetando nesse mesmo assunto. E a Amanda falou que tá incomodada cada vez mais com o jogo do Alface e a Larissa disse que é para deixar ele se queimar sozinho porque não vai nem precisar de esforço. E aí é claro que as meninas ali no deserto, elas continuaram, né, questionando a amizade do Black e do Alface. E a Larissa disse que o Black, que ela tá de olho nele, porque briga com o Alface, depois eles estão juntos. Disse que briga com o Alface, depois tá dando soquinho lá na prova de boa. Que, né, que as pessoas que defenderam ele pegaram ar junto por causa do Black naquela briga depois do jogo da discórdia, né? E que agora eles estão juntos. Então ela fala isso claramente pra Amanda, né? Que pegou ar contra o Alface e agora o Black e o Alface estão juntos. E aí a Amanda disse assim: ó, eu vou falar isso pra ele. Aí ficou os dois fazendo as pazes, os dois se treta pesado, mas quando convém eles, né? Tipo, tão junto. E a Larissa, não dá pra pegar briga por eles, não. Joguinho tá bem confortável. E aí a Amanda falou que vai falar pra ele e ele dizer que tava super, super soberbo, que o Alface tava super soberba pra cima dele, né? Pro Black. E aí agora os dois estão de best friends e que ela não gostou disso, que ela vai falar também, tá? E aí elas seguiram criticando a amizade dos dois e elas ainda falaram que o Black, quando menos esperar, vai levar uma apunhalada pelas costas. Babado, né? Bom, mas aqui fora o babado também rendeu, porque teve o quê? Rinha de ADM, do jeito que a gente gosta. Essa história da Domitila falar, da Bruna cantando, se ela quer seguir mesmo a carreira de cantora, é claro que rendeu, né? E aí, quando a Domitila fala, meu Deus, Bruna, tem certeza que quer tentar a carreira no Twitter? O ADM da Bruna disse que a Domitila tava, né, diminuindo a carreira dela como cantora. Só que daí, os ADMs da Domitila puxaram um vídeo onde a Bruna também zoa a carreira artística da Domitila. Numa conversa com a Larissa dias atrás, a Bruna chegou a dizer: pessoa baixa, ela se acha atriz, né? Ela se acha a cantora, né? Babado, né? Bom, lá na prova do líder que tá rolando, ainda agora seguem Aline, Bruna, César, o Fred Nicásio e o Alface. Pra quem vai a sua torcida? Me conta aqui nos comentários porque eu quero saber. Eu volto meio-dia ao vivo pra gente comentar tudo isso e muito mais. Então se liga aqui no Já Contei porque eu te espero, tá? Até mais! Tchau, tchau!